Olá, meus amores, eu sou a Carla Cristina e a nossa aulinha de hoje é esse belíssimo ponto argola. Ele é criação da nossa amiga e artesã Maria José. Muito obrigada por mais esta oportunidade. A nossa amiga confeccionou, criou um tapete maravilhoso utilizando aqui o ponto argola. Eu vou deixar a fotinha aqui do tapete da nossa amiga. Ficou assim sensacional e está sendo assim uma febre nas redes sociais. Esse tapete está sendo muito solicitado. Então, eu estou adaptando aqui esse ponto num tapete, que logo logo vai estar pronto. Eu vou colocar a fotinha na comunidade aqui para vocês. Mas hoje a aulinha é somente do ponto. Se vocês quiserem confeccionar o tapete da artesã Maria José, eu vou deixar abaixo aqui do nosso vídeo o link, encontra lá no site da Círculo, e vocês vão poder fazer esse tapete maravilhoso, tá ok? Então vamos lá, que eu vou passar aqui a lista de materiais para utilizar aqui nesse belíssimo ponto. Para fazer aqui o nosso ponto argola, vamos precisar agulha 3,5 soft da Círculo, tá ok? Sobrinhas do Barroco Maxi Color, sobrinhas do Barroco Multicolor Premium na cor 9284, tá ok? Todos esses materiais aqui de altíssima qualidade vocês encontram na loja virtual Mega Armarinho. Eu vou deixar o link logo abaixo do nosso vídeo. Então vamos lá para o nosso passo a passo. Então vamos lá prender esse maravilhoso ponto. Eu tenho aqui uma base em pontos altos com Barroco Multicolor Premium, agulha 3,5. Eu faço aqui minha laçadinha inicial, como de costume nos meus trabalhos, em qualquer ponto alto aqui da minha base. Eu vou prender aqui, ó, com um ponto baixo, tá ok? Eu vou fazer uma repetição de cinco pontos baixos. Tem o meu primeiro, vamos lá. Meu segundo, o meu terceiro, o meu quarto e agora sim o meu quinto. Trabalhei aqui cinco pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora eu faço um cordão de 20 correntinhas. Uma, duas, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, vamos lá, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 correntinhas, tá? Aqui o meu cordão de 20 correntinhas, tá ok? Bem certinho, vamos deixar focar. Então, vamos lá. Pulo a primeira correntinha, eu vou na próxima, ó, observem, pulo a primeira, eu vou na segunda e vou trabalhar um ponto baixo em cada correntinha de base. Um ponto baixo em cada correntinha aqui, ó, do meu cordão. Pulei a primeira, iniciei na segunda. Então, vamos lá, eu vou mostrar bem certinho, passo a passo. Para que não fique nenhuma dúvida, ó, dessa forma. Esse ponto é maravilhoso. Vocês podem adaptar em vários trabalhos, tá ok? E se vocês gostarem muito, deixa o joinha, que em breve eu faço o passo a passo do tapete completo, que é esse aqui que eu tô confeccionando, só falta o bico. Então, observem aqui, eu tô trabalhando um ponto baixo em cada correntinha de base. Aqui, ó. Tô na penúltima. Um ponto baixo na penúltima. Não faço um ponto baixo na última correntinha, tá ok? Então, aqui eu trabalhei 18 pontos baixos, tá ok? 18 pontos baixos. Agora, observem, ó. Dessa forma, eu vou introduzir a agulha aqui, ó. Não trabalhei a última correntinha. Eu vou pegar aqui o meu cordão, ó. E aqui, ó. Pegando as duas alcinhas. No primeiro ponto baixo, laçando as duas alcinhas. E aqui, ó. Na alcinha que não trabalhamos, na correntinha que eu não trabalhei. E vou finalizar aqui com o baixíssimo. Dessa forma. Fechei aqui o meu círculo, tá ok, ó? Então, vamos lá. Vamos dar continuidade. No próximo ponto, ó, eu vou fazer minha repetição aqui de cinco pontos baixos. Vamos lá. Um, dois,
três, quatro pontos baixos e agora sim o meu quinto. Cinco pontos baixos, ficando dessa forma, tá ok? Subo um cordão de 20 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Fiz aqui um cordão de 20 correntinhas. Pulo a primeira correntinha, vou trabalhar um ponto baixo na segunda. Pulo a primeira, vou trabalhar um ponto baixo na segunda. Aqui eu vou descer 18 pontos baixos. Um ponto baixo em cada correntinha. Só não vou trabalhar na última. Vou descer 18 pontos baixos. Vou confeccionar aqui, vou trabalhar meus 18 pontos baixos e já retorno. Prontinho, meus amores. Desci aqui a 18 pontos baixos. Bem certinho. Ó, não trabalhei aqui a última correntinha. Agora eu vou passar aqui, ó. Dentro da primeira argola, observem, dessa forma, vou introduzir aqui a agulha e novamente aqui, ó. É sempre aqui, ó. No primeiro ponto baixo, eu pegando aqui nas duas alcinhas aqui do meu ponto, tá? Laço as duas alcinhas e vou lá na primeira correntinha que não trabalhamos um ponto baixo. Aqui eu vou trabalhar um baixíssimo, dessa forma. Observem aqui que eu já prendi a segunda argola. Vamos para a próxima. No próximo ponto, ó, eu vou trabalhar minha repetição de cinco pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. Fiz aqui cinco pontos baixos. Observem que eu já trabalhei aqui duas argolas. 20 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Fiz o meu cordão de 20 correntinhas, tá ok? Ó, vamos para a terceira argola. Olha como é bem fácil esse ponto. Não tem emenda, fica perfeito. Fiz aqui 20 correntinhas, tá ok? Agora eu pulo a primeira, eu venho na segunda e vou trabalhar aqui, ó, um ponto baixo. Um ponto baixo em cada correntinha, um ponto baixo em cada correntinha. Vou trabalhar um total de 18 pontos baixos e já retorno. Prontinho, meus amores. Trabalhei aqui 18 pontos baixos. Observe que eu não trabalho aqui, ó, na última correntinha, tá ok? Agora vamos lá. Olha, eu vou passar aqui, ó, o meu cordão dentro da segunda argola. E aqui, ó, observem que aqui, ó, é no primeiro ponto baixo que eu vou trabalhar um baixíssimo aqui, ó, laçando as duas alcinhas do ponto. Então, vamos lá. Já passei aqui, ó, vou introduzir a agulha. Observem, eu vou aqui, ó, no meu ponto baixo, dessa forma. E aqui, ó, onde eu tenho uma correntinha aqui que eu não trabalhei o ponto baixo, eu vou finalizar com baixíssimo. Finalizei. Observe que eu prendi aqui a minha terceira argola. E aqui, ó, é só dar continuidade. Um, vamos lá. Dois, três, quatro. Cinco, e sobe novamente o cordão de 20 correntinhas, sempre dessa forma, tá ok? Olha, na linha reta, vocês vão trabalhar sempre assim. Eu vou deixar uma dica aqui para a confecção do tapete. Cinco pontos baixos, uma argola. Cinco pontos baixos, uma argola. Onde temos os aumentos nos dois lados do tapete, onde ficam os aumentos, trabalha somente quatro. Quatro pontos, argola. Quatro pontos, argola. Para não ficar repuxado. Olha o ponto que maravilhoso aqui que fica. Os pontos altos também, ó, é aqui atrás, ó. Cinco pontos altos, cinco pontos altos, cinco pontos altos. Onde temos quatro, somente quatro. Só onde temos os aumentos que eu faço quatro e uma argola, quatro e uma argola. Na lateral do tapete é sempre cinco, tá ok? E aqui, ó,
Para iniciar aqui os pontos altos, ó, é sempre aqui, ó. Tá ok? Laçando as duas alcinhas do ponto, tá? Fica perfeito esse ponto. Olha que coisa mais linda. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou mostrar aqui, ó, no meu tapete. Olha que maravilhoso que fica. Dá um charme à nossa peça. E a nossa videoaula vai ficando por aqui. Beijo, meus amores. Espero que tenham gostado. Se inscrevam no canal, deixe seu like e até a próxima.